Olha, não dá pra acreditar, bicho. Olha lá, o redemoinho levando o fogo embora. Olha aqui, pulou a cera, pulou tudo. Olha lá o bichão. Olha o redemoinho de fogo, fazendo todo o serviço indo embora. Quem acredita num bicho desse, que é o redemoinho de fogo que tá levando, cara? Meu Deus do céu, cara. Rapaz! Cara, parece mentira, bicho. É só filmando, só pros caras verem como é que é. Olha, cara. Tá de sacanagem, velho. Meu Deus, cara. Olha só o redemoinho, esse aí que pula o fogo, ó. Vai cuidando aí. Que troço é esse, cara? Afasta, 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 afasta! Vem pro queimado! Afasta! Olha como é que o fogo vai, dá uma olhada. Esse fogo tá vindo em cima da gente, ó. Bora, que vira, vai ter que correr. Meu Deus. Não adianta. Bora. Olha isso, rapaz. Estava quase controlado. Quase controlado. Olha só o que fez. Olha aí, gente.
quase 100% acero feito, um negócio menor que esse, lógico, veio, acabou com o nosso serviço de 2 dias. Negócio não é brincadeira não, dá uma olhada nisso, ninguém acredita nisso. Se contar, ninguém acredita. O que, que é isso, cara? Muito feio.